O 25 de Abril faz 48 anos e hoje estamos aqui no Teatro Letes para as comemorações oficiais. Vamos ouvir as pessoas sobre essa data ou sobre o significado dessa data. E aquilo que eu deixo para realizarmos o 25 de Abril não é apenas que estejamos com agrado, com gosto, nesta sala, a proclamá-lo, a relembrá-lo, a relembrar os grandes compositores, as facetas mais extraordinárias do 25 de Abril, mas que façamos tudo como se alguém nos observasse, para realizar esse sonho do 25 de Abril e para encontrarmos formas mais perfeitas de realizar o nosso concelho Faro, de realizar a nossa região, o Algarve, de realizar o nosso país, Portugal, de realizar a humanidade e o papel que nós temos no mundo. Viva o 25 de Abril, viva Faro, viva Portugal. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, não se esqueçam dos nossos projetos de futuro e os das novas gerações. Quando é a hora? Dizia Fernando Pessoa. Demos o nosso grito Ipiranga em Sol Algarvio. É a hora. Muito obrigado. Neste sentido, e mais uma vez, tenho que vos dizer que Portugal é um exemplo. Vivemos 48 anos, é verdade, com algum erro, tentativa de levar o nosso país sempre para o melhor rumo, mas vivemos de uma forma civilizada, tentando impor as nossas opiniões, saber usar a nossa liberdade e, de uma forma correta, vamos levando e impondo o nosso país ao resto do mundo. Obrigado a todos e que viva o 25 de Abril, viva Faro, viva o Algarve. Viva Portugal! Para terminar, o PAN defende uma sociedade onde todos os seres sencientes humanos e não humanos possam viver numa harmonia tão ampla quanto possível, com bem-estar e felicidade. Valores bem presentes na mensagem de Abril. 25 de Abril sempre. Em Faro, em Portugal, em todo o planeta. Glória ao 25 de Abril. Obrigado. No chão do medo tombam os vencidos, ouvem-se os gritos na noite abafada, jazem nos fossos vítimas de um credo, já se esgota o sangue da manada. Se alguém se engana com seu ar sisudo e lhes franqueia as portas à chegada, eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Caros e caras concidadãos, o 25 de Abril de 64, que hoje comemoramos, foi uma fonte de alegria e de esperança. Muitas das promessas de Abril foram concretizadas e outras ainda estão por cumprir, mas mesmo aquelas que julgamos adquiridas estão em risco. Saibamos ser herdeiros desta esperança e defender os seus ideais. Termino com uma frase de uma música desse ano de 74, do disco A Cama-Roupa de Sérgio Godinho, que ainda há pouco ouvi em Olé. Só há liberdade a sério quando houver a paz, o pão, a habitação, saúde, educação,
Só liberdade só sério quando houver, e continua. Mas estes outros temas merecem também a nossa atenção, mas não poderei agora aqui dedicar. Portanto, viva o 25 de Abril. Obrigado pela vossa atenção. Os ventos do predominante parlamento que em outrora definiram Ossónoba e Santa Maria como porto seguro continuam a prevalecer para abrigar os farenses de hoje e amanhã como elemento inspirador, mas também como escudo protetor. Que Faro, do século XXI, seja sempre o farol do mundo democrático e faça jus à sua história como porto de abrigo da humanidade e eterno reduto da liberdade. Viva a liberdade, viva Faro, viva 25 de Abril. Senhor, falta cumprir Portugal. Viva o 25 de Abril de 74, viva o 25 de Novembro de 75, nós não esquecemos. Viva a liberdade, viva a Quarta República, viva Portugal. Morte ao czar assassino neonazi do Império do Mal. Para o glorioso povo da Ucrânia e Zelensky, seu exemplar líder, que a paz esteja convosco. Para as vítimas do genocídio da Ucrânia, que descansem em paz. Na paz do Senhor. Viva a Ucrânia livre. Tenho um sonho. Que Deus Criador permita a inteligência à espécie humana, lhe ofereça a liberdade possível, necessária para que possa colocar ao serviço de todos os seres vivos que habitam este nosso querido e adorado planeta azul, o conhecimento, a boa vontade das práticas que permitem a paz dos povos. Rumo à construção de um mundo melhor para todos os seres vivos, preservando o bom e o bem que hoje já existe, provendo para o amanhã um mundo agradável, sustentável e livre. Que nunca percamos o encantamento da vida, que nunca percamos o encantamento da liberdade. Viva Faro, viva o Algarve, viva a democracia, viva a liberdade. Viva a liberdade da alma portuguesa, viva a terra portuguesa, viva cada português, quer onde esteja, quer sem seja. Viva Portugal! E parecerei a ternura se me deixar sem malar. Era maior a amargura, menos triste. Oh, gente da minha terra, agora é que eu percebi, ai, esta tristeza que trago, esta tristeza que trago. Todos nós, todos que estão com o espírito do 25 de Abril, teremos de dar mais contributo, dar mais da nossa vida, do nosso trabalho, dar mais da nossa voz para defender a democracia, para melhorar o nosso Conselho Faro, para melhorar o nosso país, Portugal, para apelar à paz, para apelar ao fim da guerra na Ucrânia, e ao fim de todas as guerras. Viva Faro, viva Portugal, viva o 25 de Abril. Senhores, nesta sessão da Assembleia Magna do município de Faro, aqui estamos em representação da vontade dos nossos concidadãos a comemorar mais um aniversário de Abril, como celebrou Sofia de Mel Breiner. Esta
é a madrugada que eu esperava. O dia inicial inteiro e limpo. Onde emergimos da noite e do silêncio. E livres habitamos a substância do tempo. Viva a liberdade, viva o 25 de Abril. Muito obrigado. Os extremistas julgam e depreciam aqueles que eles consideram seus oponentes. Ao ignorar opiniões contrárias, os indivíduos podem, perigosamente, aproximar-se do fanatismo político, aderindo cegamente a uma posição ou a um sistema. O que vemos hoje, infelizmente, são grupos que procuram apenas desconstruir o discurso e a autoridade do seu suposto inimigo, quando deveriam debater de modo civilizado formas de construir uma nação mais justa, democrática e desenvolvida. Viva o 25 de Abril, viva Faro, viva Portugal. A paz é um dever, afirmava o Papa Francisco neste último domingo de Páscoa. É um dever que nos obriga individual e coletivamente, que nos obriga como nação, que soube fazer-se livre e continuar ininterruptamente esse serviço a nós mesmos e aos que vivem ao nosso lado. É este o espírito que levaremos por diante, com todos os que comigo trabalham. O espírito de construir uma cidade melhor, uma região melhor, um país melhor, que é um dever democrático nascido da liberdade ganha no 25 de Abril de 1974. E tal como os capitães, cooperando, nos fizeram crer num novo pulsar da primavera, também nós nunca baixaremos os braços. E acreditando que o futuro tem de ser um espaço de fraternidade, faremos, todos nós farenses, nascer o Abril todos os dias. Viva o 25 de Abril, viva a Faro. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena, em cada rosto igualdade, o povo é quem mais ordena. À sombra do Mazinheira, que já não sabia a idade, jurei ter por companheira, Grândola, tua vontade, Grândola, tua vontade, jurei ter por companheira. É sempre um prazer participar nas comemorações do Dia da Liberdade. Para nós, a liberdade de viver, de experienciar, de fazer, de atuar e também de comemorar e de estarmos uns com os outros, sem reservas de qualquer espécie. Para mim, é um prazer, é uma alegria comemorar sempre, sempre, sempre o Dia da Liberdade. Não só no dia 25 de Abril, mas em todos os dias da minha vida. 25 de Abril é liberdade, é paz, é criatividade, é alegria, é um país, é Portugal. A liberdade do ser e a liberdade do poder ser.
E aqui congrega-se tudo. O ser da pessoa, o ser das coisas, o ser da realização, o ser do fazer, sem ser castrado, sem ser perseguido. A liberdade do ser, das ideias, da divergência, mas da unidade e do fazer também. É a liberdade do ser. Está tudo aí congregado. Para mim, 25 de Abril significa liberdade. Hoje o que tivemos aqui na Assembleia Municipal foi a expressão dessa mesma liberdade, em que os 10 grupos políticos puderam dizer aquilo que entendiam sobre a liberdade, sobre o estado do país, sobre o futuro, ao fim e ao cabo expressar as suas ideias. E é isso que significa 25 de Abril, liberdade para vivermos e para desenvolvermos o nosso projeto de vida como queremos.